Olá pessoal do canal, bom dia para vocês, tudo bem com vocês pessoal? Espero que sim, estamos aqui novamente com vocês, com mais um modelo de armadilha de sobrevivência para ensinar para vocês, um modelo muito espetacular, um modelo um pouco diferente, mas muito eficaz para a caça. Essa armadilha você pode estar usando para pegar javali, cateto, catitu, queixada, paca, cutia e também capivara, pessoal. Uma armadilha multifuncional para vocês. Aqui eu tenho uma forquilha, ó, enfiada no chão, um gatilho e aqui, ó, pessoal, eu tenho uma peça travando o gatilho com um nylon, uma linha amarrada no milho, ó, transparente. Alguns conhecem como linha de pedreiro, mas é um nylon transparente para que a caça não veja. Quando a caça chegar, ela vai puxar esse alimento. Como o nylon está preso nessa peça, vai puxar assim saindo debaixo do gatilho. E aqui o galho de árvore puxando a corda e assim pegando suas patas, suas pernas, ou sua cabeça ou pelo meio. Também, pessoal, lembrando que vocês devem fazer um cercado em volta, forçando assim a caça a vir só pela frente, ó. Também, pessoal, esse cercado vai evitar que a caça venha por trás, ó, e roube o alimento e não seja pego. Assim, ela vindo pela frente, ela vai botar as patas, ela tem que entrar dentro do cercado, assim ela será pego com mais facilidade. E assim você terá uma chance maior de pegar uma caça para se alimentar, se assim for o caso de necessidade. Ressalto que você não deve fazer isso por brincadeira, tá bom, pessoal? Porque no Brasil a caça predatória de animal silvestre é crime. Então, vamos lá, pessoal. Agora eu vou demonstrar para vocês como será um desarme numa real situação de caça. Será assim, ó, pessoal, ela vai chegar e vai botar a pata aqui dentro, ó. Quando ela botar a pata, com a boca, ela vai puxar o alimento, tentar roubar. Agora nós vamos ver como vai sair a armadilha. Será mais ou menos assim, ó, pessoal. Ela vai puxar, ó. Quando ela puxar, viu, pessoal? Aqui você já estaria com a caça pego. E assim podendo se manter vivo. Uma caça para sua existência, sua subsistência. E assim você obtendo alimento, obtendo proteína animal para se manter vivo. Como sempre eu gosto, pessoal, vamos para o segundo desarme. Você vai pegar o gatilho, ó, coloca por baixo. Aqui, ó, pega a peça. Bem calma, pessoal, não precisa pressa. Você vai estar na mata, na selva. E, ó, deixa bem só no dentinho, para quando a caça triscar, já era, pessoal. Você já tem sua caça. Uma caça garantida. Aqui, ó, pessoal. Aí, ó, você armou. Agora, vamos para o segundo desarme, pessoal. Comprovar a eficácia. A caça vem, ó, bota a pata. Com a boca vai puxar o alimento. Quando ela puxar, veja o que, que vai acontecer. Tá vendo, pessoal? Aqui você já teria uma caça pega. Assim podendo se manter vivo. Então, pessoal, eu testei a armadilha para vocês. Vocês viram que realmente funciona. Então, espero que vocês tenham gostado. Não esqueçam, pessoal, de dar um like aí pra gente, de se inscrever, compartilhar o vídeo.
E nos acompanhe, continue nos acompanhando que vai ter sempre vídeo bom como esse. Valeu, pessoal.